Niterói, muito mais que uma cidade no interior paulista. Feita por gente que sempre trabalhou para torná-la um lugar cada vez melhor. Gente que sonha, que acolhe, que é feliz. Iperó não para. Se transforma cada dia e caminha em direção ao desenvolvimento, uma cidade industrial. E também voltada à produção rural, cercada de história e natureza. Um orgulho para o nosso país. Aqui estamos sempre pensando no futuro e assim garantimos o amanhã. Somos orgulhosos das nossas conquistas. Fomos fortes na luta contra a pandemia e nos tornamos referência na campanha de vacinação. Construímos duas bases da Guarda Municipal, contamos com novas viaturas e ampliamos o número de guardas. Foram mais de 60 quilômetros de estradas vicinais recapeadas. Inauguramos o Poupa Tempo, adquirimos novos veículos. Revitalizamos o Complexo Elisa e instalamos a Academia Municipal de Lutas. Retomamos as obras da creche do Jardim Irene e das casas do bairro Capoavinha. Iniciamos a construção da nova Escola Gláucia e da nova Policlínica Municipal. Conseguimos o asfaltamento da Estrada do Ipatinga, importante passo para o desenvolvimento do bairro George Wetterer. E conseguimos iniciar a entrega de mais de 1.500 escrituras de regularização de diversos bairros. Por trás de cada conquista está a busca pela felicidade de toda a nossa gente. Temos muitos motivos para comemorar. Nosso calendário é recheado de eventos. E assim é o nosso Natal. Nunca medimos esforços para tornar esses momentos inesquecíveis. E agora chegou a sua vez. Curta, dance e celebre essa festa que foi feita para você. Afinal, Iperó é bom demais. Iperó Fest 2022.